juntos esse texto poderoso. Jesus Eucarístico, salvai-me. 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 Segundo mistério, comigo de joelhos. Jesus Eucarístico, libertai-me. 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 Terceiro mistério. Jesus Eucarístico, curai-me. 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 Quarto mistério. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. Jesus, eu creio na tua presença real na Eucaristia. E o quinto e último mistério. Obrigado, Senhor. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.